De volta para os carros. Lembra as más notícias da Reagan? Nós temos que ir para o deserto. Não temos tempo a perder. Thank you.
chegamos ao deserto. E encontramos Pet em apuros. Nosso pobre amigo que só enxerga de perto. Está preso dentro dos pedregulhos. Os dinos empurram com toda a força, mas as pedras não se movem um centímetro. Para um dino como gigante, mover pedregulhos é moleza. Pet está livre, graças ao gigante. Será que ele ficou feliz? Acho que sim. Pet está preocupado. Faz tempo que não acontece algo tão ruim. Muitos ovos caíram nos lugares mais perigosos. Seus amigos vão cuidar disso, Pet. Vamos levar os ovos para os ninhos. Você passou por muita coisa. É melhor voltar para casa e descansar.
Os ovos estão seguros em casa. Mas o chão começa a tremer. É o Giganto de novo. E ele está indo atrás do perigo. Giganto corre para o vulcão. O que se passa na cabeça dele? Para os carros, dinos amigos. Estamos ficando muito para trás.